Saudações. Fala, pessoal. Que o Dev trazendo mais uma missão de caçadas de tesouros em The Witcher 3 Wild Hunt. Hã? Morra. Sim, então, pessoal, chegamos a mais um fim de missão em The Witcher 3 aí. Então vai lá, clique em gostei, deixa o seu like, isso ajuda demais o vídeo. E até a próxima.